As principais notícias, o que acontece em Teoflotone na nossa região, você acompanha a partir de agora. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Vamos agora aos destaques da edição de hoje. Uma arma foi apreendida e o Sargento Olavo vai falar da importância dessa arma apreendida para a sociedade. E ainda, a campanha Maio Amarelo, que é desenvolvida pela Polícia Militar aqui em Teófilo Otoni, que tem o objetivo de orientar você que é usuário das vias da cidade para a sua própria segurança. Você vai ficar sabendo detalhes também aqui. Doses das vacinas foram entregues à Superintendência Regional de Saúde e automaticamente distribuídas nos 32 municípios que fazem parte da micro-regional da cidade. Faz o seguinte, não saia daí, já já eu volto. Atenção você que vai construir ou reformar. Brita, areia e concreto é com a Pedreira Matar. Aqui você encontra qualidade no produto e no serviço. Entrega rápida, preço e condições de pagamentos especiais que cabem no seu bolso. Ligue agora e faça o seu pedido. 33-3522-3584 98811-6459 é o zap zap da Pedreira Matar. Avenida Minas Gerais 1760, Estrada de Poté. Se tem Grupo Pedreira Matar, pode confiar. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Quinta na Fazenda Tia Teca. Ofertas fresquinhas pra você. Feijão carioca Duda 1 kg 5,98. Manteiga Dona Jura 500 gramas 10,90. Ovos brancos Cartela com 20 unidades 7,98. Banana prata 1,98 kg. Batata inglesa 1,28 kg. Cenoura 1,68 kg. Beterraba ou cebola amarela 2,98 kg. Tomate longa vida 2,48 kg. Tia Teca, cuidando muito bem da sua família. Aviação Vale do Mucuri, empresa comprometida com a qualidade do transporte público, oferece a Teófilo Otoni um novo serviço para quem quer mais conforto. Chegou Mucuri Executivo. Ônibus novo e moderno, ar-condicionado, poltronas confortáveis e reclináveis. Tudo isso agora está no seu caminho, no dia a dia da cidade. Mucuri Executivo, a sua escolha por mais conforto. A Polícia Militar registrou várias ocorrências aqui na cidade de Teófilo Otoni. Uma dessas ocorrências, uma arma foi apreendida, onde, segundo o Sargento Olavo, assessor de comunicação da Polícia Militar, as armas estavam prontas para uso. Várias ocorrências chamaram a atenção da Polícia Militar aqui em Teófilo Otoni, apreensão de drogas, apreensão também de arma de fogo. Eu vou voltar a conversar com o Sargento Olavo, assessor de comunicação do 19º Batalhão de Polícia Militar. Esses fatos chamaram a atenção de vocês. Exatamente. A semana que está ainda no meio, porém importantes serviços prestados pela Polícia Militar em Teófilo Otoni. Foram 4 ocorrências de tráfico de drogas, sendo 2 na área norte, 2 na área sul, com apreensões de muitas drogas, né, entre elas crack, maconha e cocaína, e a apreensão de um menor, né, envolvido aí na traficância. Esse menor responderá, né, pelo ato infracional análogo ao crime de tráfico de drogas.
As ocorrências foram muito importantes, por demonstram o embate da Polícia Militar no que tange ao crime de tráfico. Sabemos que substâncias entorpecentes são comercializadas em nossa cidade e trazem grande prejuízo à saúde, bem como o tráfico subsidia outros crimes, como roubo, furto, homicídio. E por esse motivo a polícia trata, né, esse embate, esse combate com maior veemência. Bom, uma ação da Polícia Militar foi na zona norte da cidade, ali nas proximidades do conjunto habitacional do bairro Viriato, onde a polícia apreendeu drogas, prendeu pessoas, e a denúncia anônima vem ajudando vocês a combater esse tipo de crime. Exatamente, contamos com a colaboração da população, inclusive na zona rural da cidade, foi feita a apreensão de 3 armas de fogo. Conforme informação de denúncia anônima, um cidadão estaria efetuando disparos naquela localidade, né, disparos em via pública, colocando em risco a comunidade. Nesse sentido, a polícia desencadeou uma operação, conseguiu prender esse criminoso e apreendeu 3 armas de fogo, né, sendo uma garrucha calibre 38 e 2 espingardas tipo polveira, né, que estava colocando em risco a comunidade, retirando de circulação armas de fogo e cidadãos criminosos. E graças ao quê? Ao trabalho interagido entre sociedade ordeira e polícia militar. As pessoas repassam informações através do 190, para escutar direto, ou através do Disque Denúncia 181, para que daí possamos subsidiar nossas ações, né, dando resposta à criminalidade em Teflotone. Essas armas em pleno estado de funcionamento? Exatamente, inclusive uma delas foi até utilizada na localidade. Ele efetuava disparos, né, em via pública, colocando em risco a comunidade. E por esse motivo foi feita a denúncia à Polícia Militar, que deu resposta imediata, retirando de circulação criminoso e apreendendo armas de fogo. Alô, você que vai construir ou reformar, a areia da Pedreira Matar você tem que usar. Para acabamento, para alvenaria, para tudo que você precisar. A areia não tem contaminação, não tem sujeira e o principal, você gasta menos cimento se escolher a areia de reboco. E não precisa peneirar. Economia para sua obra é com a Pedreira Matar. E também tem brita, pedra marroada, concreto e entrega 24 horas e parcelado no cartão. Você vai fazer o seguinte agora, meu irmão. Você que está construindo aí, vai ligar para a Pedreira Matar. 98811-6459. 98811-6459. Eu falei Pedreira Matar aqui de Teófilo Otoni. Muito fácil construir e reformar com a ajudinha aí da Pedreira Matar. Nós vamos falar agora de um trabalho também que está sendo desenvolvido pela Polícia Militar, que é a campanha Maio Amarelo, que busca orientar usuários das vias aqui da cidade como usá-las de forma correta para a sua própria segurança. Olha, a Polícia Militar também participando do Maio Amarelo aqui em Teófilo Otoni, com o objetivo de prevenir os motoristas e uma educação melhor no trânsito. É por isso que eu converso agora com o Sargento Olavo da Polícia Militar. Agora, essa campanha sendo desenvolvida na prática, nas ruas da cidade. Exatamente, a Polícia Militar vem realizando a campanha do Maio Amarelo, que é a prevenção quanto aos acidentes de trânsito. É, a nossa cidade, a nossa região, acontece de forma corriqueira acidentes de trânsito, inclusive com vítimas fatais. E o objetivo é conscientizar, educar a população, usuários da via, para que possamos fazer um trânsito mais seguro em nossa cidade. E para isso, é de suma importância o envolvimento de todos, ciclistas, motoristas de veículos e pedestres, para que juntos possamos mudar essa realidade. Bom, quais são as ações que vocês irão fazer aqui na Praça Tiradentes? A Polícia Militar tem realizado uma blitz educativa, orientando as pessoas dos cuidados que devem se ter no trânsito, mostrando a realidade da cidade em que veículos não costumam parar para pedestres, nas faixas de pedestres. Pedestres não costumam atravessar na faixa de pedestre. Então, a observação era para que todos cumpram com as regras de trânsito. Também temos ciclistas que não seguem a via, a mão da via, né? Como pode acontecer ciclistas andando na contramão e ocasionar acidentes, inclusive com vítima fatal, como foi o caso, né, no último final de semana. Nesse sentido, a gente busca orientar, conscientizar a todos, porque cada um fazendo sua parte,
o trânsito ficará mais seguro. Vocês estão respeitando, obviamente, a questão da pandemia e por isso não há muitos policiais espalhados nos pontos estratégicos, por segurança dos próprios profissionais e da própria população. Com certeza. A pandemia nos trouxe essa limitação, entretanto, os trabalhos acontecem de forma diuturna, né? Seguindo todos os cuidados devidos, com o uso de máscaras, né? Asepsia das mãos com álcool gel, distanciamento, né, de mais de 1 metro, para que, ainda com a dificuldade de pandemia, consigamos realizar os trabalhos policiais de prevenção e conscientização da população. Aí o trabalho da polícia também nessa campanha Maio Amarelo, nós flagramos ali nas imagens do competente Jean Carlos, a competência do Jean é enorme. Flagrou aí o cidadão desrespeitando, né? Desrespeitando as leis de trânsito. Tinha que ter esperado aí o pedestre passar, né, Jean? Tinha que ter esperado, tinha que ter parado, porque o pedestre estava na faixa, né? E a preferência sempre é do pedestre. Essa que é a verdade. Eu vou a um breve apoio cultural, daqui a pouco eu volto trazendo muito mais informação aqui para você, não saia daí. Vamos falar das vacinas que chegaram no município de Teófilo Otoni e que foram distribuídas nos 32 municípios que fazem parte da Regional de Saúde. Já... Quer uma internet de qualidade? Contrate a Inet. Ultra velocidade para você navegar. A Inet é a única operadora a possuir suporte técnico 24 horas, Wi-Fi grátis e planos de até 300 megas. Você ainda pode participar de promoções imperdíveis e concorrer a super prêmios. Venha para a Inet, melhor e maior internet de Teófilo Otoni. Inet, 100% fibra óptica, 3536-3939. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar. E que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Atenção você que vai construir ou reformar. Brita, areia e concreto é com a Pedreira Matar. Aqui você encontra qualidade no produto e no serviço. Entrega rápida, preço e condições de pagamentos especiais que cabem no seu bolso. Ligue agora e faça o seu pedido. 33-3522-3584 98811-6459. É o zap zap da Pedreira Matar. Avenida Minas Gerais 1760, Estrada de Poté. Se tem Grupo Pedreira Matar, pode confiar. A Eutra é uma indústria de Teófilo Otoni que produz eucalipto tratado para todas as necessidades. Para a construção civil, produzimos caibros, ripas, linhas e todo o material para varandas, garagens e cercamento de lotes. Para a atividade rural, produzimos postes para cercas, cancelas e todo o material para currais e embarcadores. Comprando na Eutra, você está comprando direto da indústria, sem intermediário, com preço melhor e com garantia de durabilidade. Eutra, indústria e comércio de madeiras, BRC 116, quilômetro 284, perto da entrada da Jaqueira. Telefones 3523-3206 e WhatsApp 99913-7133. Quinta na Fazenda Tia Teca. Ofertas fresquinhas pra você. Feijão carioca Duda, 1,5 kg, R$ 5,98. Manteiga Dona Jura, 500 gramas, R$ 10,90. Ovos brancos cartela com 20 unidades, R$ 7,98. Banana prata, R$ 1,98 kg. Batata inglesa, R$ 1,28 kg. Cenoura, R$ 1,68 kg. Beterraba ou cebola amarela, R$ 2,98 kg. Tomate longa vida, R$ 2,48 kg. Tia Teca, cuidando muito bem da sua família. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Olha, a Superintendência Regional de Saúde recebeu mais uma remessa
das vacinas de combate ao coronavírus. As vacinas serão distribuídas nas 32 cidades que fazem parte da microrregião. Ivan Santana, superintendente, conversou com a nossa equipe de reportagem e você acompanha agora. Recebemos ontem mais uma remessa de vacinas. Ontem nós recebemos 6 mil doses da vacina da Fundação Oswaldo Cruz, né, que é a AstraZeneca, e recebemos 11.200 doses da Coronavac, que é do Instituto Butantan, fazendo um total de 17.200 doses de vacina. Essas doses da vacina da Coronavac que nós recebemos, ela é exclusivamente para D2. A gente sabe da dificuldade que está tendo aí as vacinas para alguns municípios de D2. Então, houve há uns 15 dias atrás um pedido que os municípios colocassem no aplicativo a necessidade dos seus municípios para D2. E aí, então, esses municípios chegaram, tá? E essa D2 não pode ser aplicada como primeira dose. Eu estou frisando isso porque a superintendência vai fiscalizar essa vacina da Coronavac. A gente sabe que tem faixas etárias que não tem a vacina Coronavac. Na semana passada, nós distribuímos através do estado mais de 700 doses de vacinas para o município de Teoflotone para repor aquela D2 que estavam faltando devido ao problema de chegar menos doses da Coronavac. E hoje, agora de manhã, nós também entregamos para o município de Teoflotone 4.140 doses da Coronavac e 1.620 doses da vacina AstraZeneca, tá? Essa vacina AstraZeneca que a gente entregou agora de manhã para o município de Teoflotone e para as outras 31 cidades da nossa região, ela é para aplicar, ainda tem os quilombolas que estão necessitando da D2, 22% dessa vacina AstraZeneca é para aplicar de 65 a 69 anos e 1 a 2% com pessoas com deficiência e com comorbidades. Então, essa vacina da AstraZeneca também, que chegou agora, ela é específica. Ontem, lá em Belo Horizonte, já chegou outra remessa de vacina, tá? Também, vamos receber aqui até sexta-feira ou segunda-feira, do Instituto Butantan e da AstraZeneca. E ontem, nós vimos aí que a matéria-prima principal, né, para fazer as duas vacinas irão chegar do dia 22 a 26 no Brasil, para dar continuidade a essa questão aí da D2 dos municípios. Talvez por isso tenha o último boletim divulgado, as mortes foram 3 nas últimas horas, todas abaixo de 60 anos, 59, 54, 49. Então, e parece que tem uma pessoa de 43 anos, eu vi ontem rapidamente, então isso mostra justamente isso aí, é um perfil. Por exemplo, pela distribuição de vacina da nossa superintendência, essa faixa etária de 65 anos acima, é lógico que depende de algumas particularidades de cada município. Mas a primeira dose, essas cidades aqui da nossa superintendência, todos chegaram, se não chegaram em 100%, chegaram em 95%. E a gente ainda tem uma baixa quantidade da segunda dose. Houve esse problema da falta, que a gente vai suprir hoje. Estamos chegando aí 80%, 70% da segunda dose. Então, a cada dia mais que a gente, né, for mais pessoas vacinadas nesse grupo prioritário, a gente vamos mitigar, né, mais ainda os óbitos das pessoas da nossa região. Alguns municípios, quando abriu-se um aplicativo
para que eles colocassem as suas necessidades, né? Da D2, muitos não preencheram. A gente tem alguns municípios aqui que não vão receber D2 nessa remessa agora. Aqueles que fizeram o dever de casa, que notificaram que estavam faltando a D2 para, devido a esse problema maior que existe aí, a falta de insumos, esses municípios irão receber, inclusive hoje. A gente começou agora às 8 horas da manhã e vamos distribuir para todas as 31 cidades essa vacina, para que eles possam cumprir a faixa etária que estão com a deficiência desses grupos prioritários. São 5 micro-regiões, né? Estamos em estabilidade, graças a Deus, né? Graças a Deus. A gente faz uma avaliação aqui na segunda-feira na sala de situação com nossos técnicos, onde é apresentado gráficos e a gente apresenta assim, semana epidemiológica, que a gente conta, né, que é a primeira semana epidemiológica, a primeira semana de janeiro. Até hoje, né, vem diminuindo os óbitos e também vem diminuindo também, porque a notificação da doença é importante que os municípios façam, para a gente ter um perfil epidemiológico. E claramente, nas nossas as cinco micro-regiões, a gente tem diminuído, está diminuindo a incidência e também os óbitos na nossa regional. A gente teve algumas notificações na vacina AstraZeneca, mas pessoas que ficaram com o braço doendo o dia inteiro, algumas pessoas tiveram náuseas, outras tiveram vômitos, mas nada de trombose, nada sério. Nós tivemos lá, né, semana passada, em reunião com o nosso secretário de Estado, o Dr. Fábio. Naquele dia ele deu uma entrevista falando justamente dessa terceira onda. E o Estado, na fala do nosso secretário, que ele esteve lá com a gente, o Estado está preparado se caso tenha essa terceira onda. A gente espera que não aconteça, mas a doença, ela é uma doença, uma incógnita, né? A gente não sabe o que pode acontecer amanhã. Mesmo a pessoa tomando a segunda dose e passando aqueles 15 dias que a gente fala, né, para a pessoa, se for Coronavac, depois da segunda dose, depois de 15 dias, ela tem 75% para ter sinais e sintomas leves e 100%, quase 100% para ir na UTI. Por que quase? Vai que essas pessoas têm comorbidades, vai que quando essa pessoa tomou também aquele hiato entre a primeira e segunda dose, ele adquiriu o vírus e a pessoa tem uma defesa muito baixa, né, imunidade baixa, essa pessoa pode sim, ela pode ir para o hospital, infelizmente entubada e virar óbito. A gente sabe de casos aqui em Tioflotone que pessoas tomaram as duas doses e infelizmente aconteceu óbito. Isso vai acontecer. É igual eu falei com vocês aquele dia. Quem tomou a primeira dose, segunda dose, cumpriu o prazo direitinho, a gente vai estar com o vírus dentro do nosso organismo, na parte orofaríngeo, né? E vamos continuar transmitindo o vírus. Por isso que tem que continuar. Distanciamento social, uso de máscara, álcool em gel, porque mesmo a pessoa vacinada, ela pode ter sinais e sintomas leves. A gente está levantando, tem muita gente em Tioflotone, região, que está tendo, alguém da família está sem vacinar, tendo a doença, e alguém da família tem, mas tem sinais leves. Um, dois dias, não tem todos os sinais, né, que são, enfim, sinais característicos, né, da doença. Para a Coronavac, ela é uma vacina que você tem que tomar, era 15º dia, 16º dia, depois 28 dias. Chegando a esses 28 dias, você vai ter mais 20 a 30 dias para você tomar essa segunda dose, porque você já começou a produção de anticorpos, que é a defesa do nosso organismo. A outra vacina, que é a que nós temos aqui, a AstraZeneca, ela é aplicada de 90 em 90 dias. E a pessoa, com certeza, já produziu aí uma parte de anticorpos, não vai ter problema nenhuma a pessoa tomar essa vacina depois de 28 dias, por exemplo,
30 dias, 35 dias, que é o que está acontecendo com as segundas doses em alguns municípios. Nós estamos chegando aí a 35 dias, não estamos chegando nem dentro do prazo, que é 40 dias. É, a taxa de ocupação de leitos UTI Covid, né, SUS e privados, hoje, nós estamos com 94% de ocupação. 94%. Taxa de ocupação de leitos clínicos Covid caiu bastante. Estamos com 36% só, né? E taxa de ocupação de leitos clínicos convênios, né? Estamos com 50%. E taxa de ocupação de leitos UTI Covid SUS é da macro, 82%. Então nós temos uma ocupação aqui dentro mais alta, né? 94%, e da macro, 82%. Isso quer dizer que teve aquela onda, diminuiu um pouco, mas a gravidade da doença, ela continua alta, as pessoas estão vindo a óbitos, né? Diminuiu a internação de leitos clínicos Covid, o que anteriormente, quando tivemos um pico aí de mortes, né? Diminuiu, mas veja bem, nós estamos na onda vermelha, o nosso grau de risco, ele, a semana passada era 26, semana foi para 27, a transmissão da velocidade da doença, ou seja, da incidência da doença, ela diminuiu um pouco, mas continua alta, ou seja, o vírus continua circulando em todas as regiões, né, de Minas Gerais, do Brasil inteiro, tanto que a nível nacional, a gente chegou ao ponto de ter 4 mil óbitos. Ontem foi 2 mil e pouco óbitos. Ah, por que isso? Essa é a que você está atingindo aquelas faixas etárias que já eram, que foram vacinadas 100%, que são as prioritárias, então diminuíram os óbitos, as internações dessas pessoas. Tem faixa etária aí, que as faixas etárias mais altas, 80, 100 anos, diminuiu 12% de internação hospitalar. As outras, 8%. Então, isso prova que quanto mais tiver vacinas, melhor para evitar que as pessoas vão para os leitos de UTI, Covid e vão a óbito. Contrate a melhor internet de Teoflotone. Vou repetir, hein? Conexão segura e velocidade para navegar. Na Inet, você tem suporte 24 horas que funciona de verdade. 24 horas o suporte. Você não passa raiva no final de semana se a internet der problema. 100% fibra ótica. A Inet fica na Rua Doutor Onofre, 156, no centro de Teoflotone. A melhor internet de Teoflotone é a Inet. Olha, o telefone é muito fácil. É 3536-3939. Não tem como errar. Estou recebendo aqui no estúdio, né, da Rede Imigrantes de Comunicação, o vereador Glênio Alves. O vereador Euglênio, primeiro mandato, eleito aqui no município de Teoflotone. Nós vamos conversar com ele diversos assuntos, entre eles uma manifestação que vai acontecer hoje à tarde aqui em Teoflotone. Por isso eu o convidei para vir a esse programa, porque é importante falar a respeito do Hospital Regional de Teoflotone. Vereador Euglênio, é um prazer recebê-lo aqui pela primeira vez nos estúdios do Repórter da 100. E essa manifestação que vai acontecer, qual o objetivo dessa manifestação e o que vocês pretendem? Primeiramente, Leandro, gostaria de agradecer pelo convite. Como você bem destacou, é a primeira vez que nós estamos aqui. Fico muito honrado, fico muito lisonjeado, né, de poder estar aqui com você, fazendo esse bate-papo, podendo transmitir à nossa população o melhor da informação. Parabenizar pelo trabalho prestado à nossa sociedade, as informações sempre muito bem elaboradas, muito riquíssimas em conteúdo, de importância, de relevância para a nossa cidade de Teoflotone e região. Gostaria de mandar um abraço também para as pessoas que estão nos assistindo aí pelas redes sociais, nas ondas do rádio. Meu muito bom dia. Leandro, como você bem destacou, o nosso objetivo nessa manifestação que está sendo encabeçada pela UVMUC, que é a União de Vereadores Independentes do Vale do Mucuri, e pela ACAMBAGE, que é a Associação das Câmaras Municipais do Baixo Jequitinhonha,
no qual seu presidente é o presidente da Câmara de Almenara, o Nata da CDN. O nosso objetivo está sendo de mobilizar, né, a Assembleia Legislativa, o Poder Público Estadual, para que tenha sensibilidade em relação a esses hospitais regionais, sobretudo ao Hospital Regional aqui em Teófilo Otoni. Essa já é uma discussão de anos, né? Entra ano e sai ano, essas obras milagrosamente voltam e não voltam a serem retomadas, e nós decidimos ter uma postura diferente diante do cenário que se formou nessas últimas semanas. Nós sabemos que no dia 25 de fevereiro, o governador Romeu Zema entregou pessoalmente nas mãos do presidente da Assembleia, em solenidade, naquela casa legislativa, o acordo, um projeto de lei que vai viabilizar a utilização dos recursos oriundos do acordo judicial entre o Poder Público Estadual e a mineradora Vale. Esse projeto de lei, ele engloba um recurso na ordem de 4,5 bilhões de reais, especificamente para o governo do estado desenvolver ações na área da infraestrutura, na área da educação, na área da saúde e também na reconstrução e na retomada das obras desses hospitais regionais. Então, não há mais que se falar em não ter recurso, porque antes o argumento era de que faltava dinheiro, faltava recursos para o governo do estado retomar as obras desses hospitais regionais. Agora que tem o dinheiro, tem 3 meses que esse projeto está lá engavetado na Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, né? E nós, ultimamente, estamos vendo muitos comentários, diversos comentários, no sentido de que o hospital de Teófilo Otoni não vai ser contemplado, ou no sentido de que há pessoas em Teófilo Otoni, políticos em Teófilo Otoni, com aspirações políticas mais elevadas, quer seja vice-governador, quer seja governador, quer seja deputado estadual, deputado federal, tentando atrasar ou boicotar a retomada das obras do nosso hospital por puro interesse político. Porque, para algumas pessoas, não é interessante que o governador Romeu Zema esteja forte para a reeleição. E, na visão de algumas pessoas, a retomada dessas obras, a utilização desses recursos em tempo hábil, pode favorecer o governador Romeu Zema. Ora, nós não estamos falando de benefício político, nós estamos falando de benefício social. É isso que deve estar em mente quando nós falamos desse acordo judicial da Vale. Infelizmente, é um dinheiro, Leandro, que nós lamentamos o fato de nós termos ele. Por quê? Porque ele só existe por conta da tragédia de Brumadinho. Então, muitas vidas foram perdidas, né, naquela ocasião, naquela tragédia ambiental. E nós nos solidarizamos com todas as famílias. Existe risco de, caso a obra não seja retomada, que esse recurso, o hospital de Teófilo Otoni, perca esse recurso? Existe esse risco, essa possibilidade? Ô, Leandro, nós temos conversado com muitas pessoas, integrantes do governo do estado, deputados estaduais, deputados federais, né? Alguns nos dão até a justificativa, fala: se as obras forem retomadas, vai manter como? Então não dá para o governo do estado empregar dinheiro em algo que ele não vai conseguir manter. Eu falei: ora, mas como assim? E o de Valadares? Há 3 semanas atrás, o governo do estado, o governador Romeu Zema, foi pessoalmente ao governador Valadares anunciar a retomada das obras do hospital de governador Valadares, que este, no caso específico, ele engloba o acordo com Mariana, aquela tragédia que aconteceu com a barragem de Mariana, porque ali atingiu a bacia do Rio Doce, né? A de Brumadinho atingiu a bacia do Paraopeba, Rio Paraopeba. Então são duas coisas distintas. Mas como que lá em Valadares anuncia-se a retomada das obras e a manutenção, né, das atividades da unidade hospitalar, e aqui não daria certo? Assim, eu vejo com muitas ressalvas esse tipo de afirmação, Leandro, porque historicamente a nossa região do Mucuri, a nossa região do Vale do Jequitinhonha, é sempre deixado para o último plano. Para nós nunca nada dá certo, para nós nunca nada eles podem,
né? Há sempre empecilhos. Então, para se criar um empecilho nessa situação, pouco custa. Então, é por isso que nós estamos nos mobilizando. Leandro, na verdade, nós cansamos de ficar esperando milagre acontecer. Né? O Vale do Mucuri, o Vale do Jequitinhonha, cansou de ficar esperando os milagreiros de plantão, que de tempos em tempo aparecem na nossa região para tirar o voto do nosso, da nossa população, vendendo sonhos de desenvolvimento, vendendo sonhos de melhoria de vidas, e depois que são eleitos vão embora para suas regiões e esquecem do compromisso social que fez com os nossos vales. Então, a nossa intenção com essa movimentação de vereadores das dezenas de cidades do Mucuri e do Jequitinhonha, é de poder dar um recado para a Assembleia Legislativa de que nós não vamos aceitar mais esse tipo de postura de deputado. Pelo que eu percebo, que vocês que fazem parte, vocês vereadores que estão encabeçando aí essa manifestação, não querem e parece que não vão permitir que a obra do Hospital Regional se torne uma espécie de palanque político para que políticos se possam promover para, de 4 em 4 anos, utilizar o Hospital Regional, como foi feito com a ZPE. Historicamente, nós vivemos um momento em que a ZPE só serviu para eleger, né, eleger pessoas a seus devidos cargos. Uhum. Isso aí, pelo que eu percebo, é que vocês não querem que isso volte a repetir, seria isso? Ô Leandro, o que acontece? Nós sabemos que deputados, né, da nossa região, outros também que... eles têm um certo compromisso com essa cidade, com o Jequitinhonha e o Mucuri. Nós não colocamos aqui em xeque o trabalho que esses deputados vêm fazendo. Agora, o que nós não podemos permitir mais é que nós sejamos enganados, nós estamos cansados de ser enganados. Eu, particularmente, fui eleito, e eu sempre destaco isso em qualquer lugar que eu vou. Eu não devo o meu mandato de vereador para deputado, eu não devo o meu mandato de vereador para empresário, eu não devo meu mandato para ninguém, a não ser o povo que me elegeu. Então, eu estou sempre colocando o meu bedelho, a mão em assuntos sociais que eu acho que são de extrema relevância para a nossa sociedade. Então, eu não tenho problema em falar, em transitar por qualquer tipo de assunto e qualquer tipo de problema da nossa cidade, porque eu acho que a gente não tem que ficar paternalizando problema, não. O problema a gente une e resolve. Essa questão do Hospital Regional é um problema e nós precisamos resolver. Por isso que nós estamos nos unindo. Nós estamos antecipando essa discussão do Hospital Regional, porque a gente sabe, inegavelmente, ele é utilizado como palanque político para políticos que vêm aqui tirar voto da nossa região e depois ficam sem compromisso social com o nosso povo. Nós não queremos que a Assembleia Legislativa... Porque, Leandro, veja bem, à medida que você prolata no tempo a retomada, a votação desse projeto e a consequente retomada das obras desse hospital regional, desse e de tantos outros, que é o caso dos hospitais de Lafayette, que é o caso do hospital de Juiz de Fora, que é o caso do hospital de Sete Lagoas, que é o caso do hospital aí de Divinópolis, e que são 5, e o de Teófilo Otoni, gente, pessoas estão morrendo. Pessoas estão precisando de atendimento de qualidade na saúde, por exemplo. Aqui na nossa cidade, se um paciente tem um AVC, né, um trauma neurológico de maior complexidade, ele vai para o Raimundo Gobira e fica 15 dias esperando uma vaga no Santa Rosália, que também não tem suporte para esse paciente. Eu falo isso porque não foram poucas as vezes que eu recebi ligação de amigos me explicando, falando do seu lamento, de situações envolvendo esse tipo de situação, e esse paciente fica aqui esperando a morte. Então, se esse hospital regional estiver funcionando, nós vamos conseguir dar uma melhor assistência à saúde para a nossa população, sobretudo naquelas áreas que hoje a cidade não tem suporte. Então, tempo neste caso é vida. Tempo neste caso é uma melhor prestação de serviço de saúde pública. Então, nós não podemos aceitar esse tipo de comportamento, né, eventual da Assembleia Legislativa, dos deputados. Nós precisamos de compromisso social com o Vale do Mucuri. Nós não queremos mais migalhas, essa é a verdade. Nós não queremos mais emendinha parlamentar. É bom? É. Mas quando nós vamos olhar os problemas sociais que são regionais na nossa cidade, na nossa região, não resolve o problema, a gente fica enxugando gelo. Vereador, houve uma coletiva, e é público, inclusive, a nossa equipe de reportagem acompanhou essa coletiva do deputado Neilando Pimenta,
na Superintendência Regional de Saúde. E uma das justificativas do deputado Neilando Pimenta é que a infraestrutura, o hospital, a infraestrutura para a retomada das obras, existem diversos problemas a serem enfrentados. Né? Ele até falou que muitas pessoas desconhecem os problemas do hospital regional, entre elas infraestrutura ali do entorno do hospital regional. Também ele falou a questão de falta de profissionais na região, mas o hospital regional vai atender 1 milhão de pessoas que fazem parte das 32 cidades da micro-regional de saúde. Né? Então, ele na coletiva disse que precisa de pelo menos 1.000 pessoas trabalhando ali no hospital regional e que não tem esse número suficiente de profissionais qualificados. Como é que o senhor vê isso? Porque o hospital regional, ele teve a sua pedra fundamental iniciada aqui em Teoflotone em 2014. Em 2014, pelo ex-governador Antônio Anastasia, que hoje está no senador do estado, senador da República, aliás. Se tivesse funcionando esse número de profissionais, ou os problemas não seriam sanados de acordo com o tempo que ia passando, são 7 anos de espera já do Hospital Regional, uma obra que deveria ser entregue, segundo o cronograma do próprio estado, em 2 anos. Bom, primeiramente, vamos pela primeira parte, em relação à coletiva do deputado Neilando Pimenta. O deputado Neilando Pimenta, e aqui eu gostaria de mandar um abraço para o deputado, nós não podemos tirar o mérito, Leandro, do deputado em relação à luta pela retomada das obras do Hospital Regional. Inclusive, foi ele que fez a doação do terreno. Como eu bem destaquei, eu particularmente acho que nós não podemos paternalizar problema. Problema a gente une e resolve. Tem uma frase que eu gosto muito que diz o seguinte: nenhum de nós é tão forte quanto todos nós juntos. Eu acho que esse movimento não é um movimento contra deputado, não é um movimento contra deputado federal, nem deputado estadual. É um movimento, é uma mobilização política de vereadores que estão preocupados com a sua população. Né? Porque quando falta a vaga no leito de UTI, quando falta a vaga no leito clínico, quando falta o exame, quando falta o médico no PSF, muitas das vezes, e não é função do vereador, as pessoas batem à porta do vereador pedindo socorro. Então, essa é uma mobilização porque nós precisamos resolver esse tipo de problema. Agora, em relação à infraestrutura, você bem destacou, tem mais de sete anos que nós estamos discutindo essa questão do hospital regional. Né? Essa infraestrutura já era para estar pronta, já era para estar tudo ok. A via pública já pavimentada. Então, assim, eu acho que não tem justificativa de dizer... Plausível. Né? Nós estamos há quase 8 anos, para a gente arredondar. Nós estamos há quase 8 anos. Agora, em relação à RH, nós temos inúmeras instituições na nossa cidade e região que promovem a qualificação de profissionais de saúde. Na NUC tem curso de enfermagem, Teoflotone tem curso de técnico de enfermagem, curso de enfermagem, inclusive na Universidade Unipac. Então, eu acredito o seguinte, se nós verdadeiramente passarmos para a população entender que, de fato, esse hospital vai sair do papel, a probabilidade das pessoas se interessarem para a área da saúde... E outra coisa, nós estamos falando aqui de curso de técnico de enfermagem que dura 2 anos, Leandro. É um curso técnico. Então, as pessoas vão entender que vai haver oferta de trabalho. Então, a procura para qualificação vai ser muito maior. Então, a questão do RH, e foi muito bem destacado, inclusive, pelo deputado na coletiva dele, de que... quando esse hospital regional estiver funcionando, né, alguns serviços em algumas unidades de saúde vão ser desabilitados para levar para o hospital regional. Consequentemente, esses profissionais podem migrar para o hospital regional. Você não concorda comigo? Sim. Então, assim, eu entendo a posição do deputado, mas eu não concordo com essa falta de RH. Eu não concordo com essa falta de mão de obra. Até porque isso vai fomentar, né, uma procura maior para a qualificação dos nossos cidadãos em relação à área da saúde. Então, se a obra do hospital regional for retomada
o governo do estado manter a sua posição em relação a este hospital regional, eu acredito, não vão faltar profissionais de saúde para poder cuidar desses quase 1 milhão de habitantes aqui do Vale do Mucuri e Vale do Jequitinhonha. Agora, é preciso ter responsabilidade, né? Acredito que a prefeitura também poderia estar empenhando, né? Poderia estar junto à Assembleia Legislativa, e aqui é uma crítica direta ao prefeito municipal Daniel Sucupira, que criou um movimento chamado Sem Mais e discutiu, segundo ele, várias pautas junto ao governo do estado e à Assembleia Legislativa, inclusive com mediação do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Nessa minuta de pauta, você tem lá aumento no número de vacinas. Engraçado, não é o governo do estado que aumenta o número de vacinas, é o governo federal. Essa não é uma pauta que se leva para o governador. Não é de responsabilidade do governador. Ah, mas o governador precisa pagar a dívida com os estados. O governador já pagou 50% da dívida deixada por Fernando Pimentel, que solapou o estado de Minas Gerais. Na época que Pimentel era governador, você não via ele participando de manifestos, inclusive aqui em frente à MUC, né, pedindo ao governador que pagasse as dívidas com os municípios. Então, assim, por que que não levou para o presidente Agostinho Patrus, presidente da Assembleia Legislativa do estado de Minas Gerais, essa pauta de votação pedindo, reivindicando a votação do projeto da Vale para poder viabilizar a nossa retomada do hospital regional? Porque será que não é interessante para ele que esse hospital seja não tenha suas obras retomadas? Será que é porque ele vai apoiar o Alexandre Calil para governador do estado? Então, assim, Leandro, nós precisamos parar com isso, gente. Nós precisamos parar de fazer essa politicagem desgraçada que tem acabado com a nossa cidade, que tem atrasado o desenvolvimento da nossa população, o desenvolvimento da nossa região. Nós vamos parar com isso. Nós vamos ser verdadeiros naquilo que a gente defende. Coisas concretas. O hospital regional tem que ser uma realidade para nós aqui, para a nossa região. Isso é uma pauta verdadeira. Isso é uma pauta verdadeira que vai causar um impacto social positivo na nossa região. Vai desafogar. Vai ser aí, como muitos dizem, vai ser a salvação do Vale do Mucuri, do Vale do Jequitinhonha. São 430 leitos. Será que defender a retomada dessas obras não é interessante para o setor político municipal? É por isso que nós estamos nos mobilizando, porque nós estamos cansados de esperar por prefeitos, cansados de esperar por deputados estaduais e deputados federais, com algumas ressalvas, obviamente. Nós estamos cansados de ficar esperando milagre. E o povo batendo na nossa porta, pedindo vaga de internação, pedindo vaga de leito, pedindo lei de UTI, pedindo exame, pedindo... E nós não estamos aguentando isso mais, não. É por isso que nós estamos nos mobilizando. Essa mobilização de vereadores é uma resposta à sociedade, que não aguenta mais ficar esperando milagre, gente. Nós não podemos tratar essas coisas com esse descaso mais, não. Está na hora da Assembleia ter sua responsabilidade de votar, colocar esse projeto de votação. E nós falamos isso porque no dia, 2 dias atrás, a líder do governo Zema, Laura Serrano, deputada, esteve na comissão que está responsável de analisar o projeto, e ela falou que o projeto não está pautado na comissão ainda. Pelo amor de Deus, tem 3 meses que está lá parado, gente, nós precisamos ter responsabilidade. Você entendeu? Então é por isso que nós estamos assim, nessa iniciativa, e eu espero que a população possa ter adesão da população, do apoio popular, porque sozinho a gente não consegue. Bom, vereador, o tempo aqui é curto, são exatamente 7 horas e 27 minutos. A manifestação acontece hoje, às 15 horas, em frente ao Hospital Regional. Exatamente. Isso? Hoje a nossa manifestação, volto a destacar, são dezenas de vereadores das inúmeras cidades do Jequitinhonha e Mucuri. Tem câmaras municipais, Leandro, vindo toda, né? A composição, às vezes, tem 9 vereadores, está vindo toda para poder manifestar. Quem entendem isso que a gente acabou de falar aqui? Você entendeu? Então, são dezenas de vereadores das várias cidades do Mucuri e do Jequitinhonha vindo reivindicar que a Assembleia tenha responsabilidade na votação desse projeto. Acontece hoje às 15 horas, ali em frente ao Hospital Regional. Nós temos uma pauta definida, nós não estamos aqui para fazer politicagem, nós queremos reivindicar aquilo que é direito do Jequitinhonha e do Mucuri, que é a retomada desse hospital regional. Uma pauta bem definida, os presidentes de Câmara Municipal vão ter a palavra, são inúmeros que estão vindo, vamos ter um médico ali para falar da importância desse hospital regional ali para a gente,
o Gabriel Guzmão, como presidente da Comissão de Saúde, vai falar também. Enfim, uma pauta única, uma pauta objetiva, sem atravessamentos, sem segundas intenções. O nosso objetivo, ele é comum e, Leandro, histórico. Essa união é histórica. Você nunca viu, eu acredito que em todo o estado de Minas Gerais, a união de vereadores em prol de um objetivo comum, principalmente de uma única região. Então, assim, está sendo muito lindo coordenar esse movimento juntamente com o presidente da Câmara de Almenara, o Nata da CDN. E eu acredito que nós vamos alcançar os nossos objetivos, que é de promover a melhoria da vida dos nossos cidadãos aqui do Mucuri e do Jequitinhonha. Um abraço a todos e até amanhã. Fiquem todos com Deus. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Quer uma internet de qualidade? Contrate a Inet. Ultra velocidade para você navegar. A Inet é a única operadora a possuir suporte técnico 24 horas, Wi-Fi grátis e planos de até 300 megas. Você ainda pode participar de promoções imperdíveis e concorrer a super prêmios. Venha para a Inet, melhor e maior internet de Teoflotone. Inet, 100% fibra óptica. 3536-3939. Atenção, você que vai construir ou reformar. Brita, areia e concreto é com a Pedreira Matar. Aqui você encontra qualidade no produto e no serviço. Entrega rápida, preço e condições de pagamentos especiais que cabem no seu bolso. Ligue agora e faça o seu pedido. 33-3522-3584. 98811-6459. É o zap zap da Pedreira Matar. Avenida Minas Gerais, 1760, Estrada de Poté. Se tem Grupo Pedreira Matar, pode confiar. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Aviação Vale do Mucuri, empresa comprometida com a qualidade do transporte público, oferece a Teoflotone um novo serviço para quem quer mais conforto. Chegou Mucuri Executivo. Ônibus novo e moderno, ar-condicionado, poltronas confortáveis e reclináveis. Tudo isso agora está no seu caminho, no dia a dia da cidade. Mucuri Executivo, a sua escolha por mais conforto.